Nossa Senhora da Barra. Matar o cara que nem passou o carro ontem em cima do meu carro. Não, toca até aqui. Você é folgado, velho. Tava manobrando, você querendo. Você tava na minha frente, rapaz. Tava na minha frente. Pode ser feito. Mas eu tava manobrando o cara que nem passou com o ônibus em cima do meu carro, velho. Eu tô errado, mas eu preciso de passar o ônibus em cima do carro. Pegar meu celular e minha carteira. Você é o cara de manobrar? Ué. Você nem existe passar lá em cima do carro, não? Não dá mão no braço? Chama por aqui. Ô, vai, vem com a viatura aqui no...